Após a chegada ao segundo lugar da Liga 2, o Desportivo Chaves joga já este sábado no terreno do Braga B, a partir das 15 horas. Vítor Oliveira, o treinador dos Flabienses, lançou este desafio, avisando para um Braga B forte, moralizado, mas destacou também a sua equipa, a boa vitória conseguida em Santa Maria da Feira e para o bom valor que o Chaves tem nesta altura. Mas foi uma vitória moralizadora perante um adversário que eu entendo dos mais difíceis deste campeonato. Temos agora pela frente uma equipa muito boa, que vem de uma série de bons resultados nos últimos 7 jogos, salvo erro, 5 vitórias e 2 empates. Uma equipa servida por muito bons jogadores, muito bem organizada, motivada, e que vai ser um adversário muito difícil para a nossa equipa. E vamos com o espírito que vamos para todos os jogos, que é o espírito de vitória. Vítor Oliveira analisou ainda a chegada do Perdigão, o primeiro reforço de inverno para o Desportivo de Chaves, dizendo que era o jogador com estas características que precisava, o extremo brasileiro que irá dar mais profundidade nas alas. Nós esperamos que o Perdigão venha resolver uma situação que temos tido algumas dificuldades, fundamentalmente nos jogos em casa, que é a profundidade ofensiva. Os nossos alas não conseguiram dar essa profundidade ofensiva, estão mais rotinados a jogar por dentro. São alas que fazem muito jogo interior. Nós precisamos de jogo exterior, porque conhecemos o Perdigão, achamos que ele é capaz de fazer isso, e estamos convencidos que nos vai ajudar nesse aspecto. A ideia foi realmente aproveitar a saída dele do Aves, a incompatibilização dele com o Aves, permitiu-nos que o pudéssemos contratar. O conhecimento que temos dele é de um jogador que dá profundidade, que sabe jogar no corredor, é rápido. E precisamos realmente dessa profundidade, dado que sentimos que nos faltou durante a primeira volta. O treinador do Desportivo Chaves analisou ainda mais possíveis entradas para a sua equipa, dizendo que o clube está aberto ao mercado de transferências. Não iremos buscar só por ir buscar, iremos buscar na confiança de que possa vir ajudar. Se realmente aparecer um ponta de lança com as características que nós entendemos que possam ser úteis ao Desportivo, o Desportivo irá fazer um esforço, o Presidente já me comunicou, fará um esforço para que isso seja possível. Se não conseguir, iremos manter estes jogadores que estamos e em quem confiamos. Neste momento não é fácil arranjar um bom ponta de lança e as pessoas percebem isso muito bem. Os bons pontas de lança são requisitados pelas suas equipas, as suas equipas não os libertam. Poderá, numa situação ou outra, com um bocadinho de sorte, aparecer um ponta de lança que não é utilizado na sua equipa, ou pela sua juventude, ou por pouca utilização, poderá ser emprestado ou cedido. Pode acontecer. Estamos na expectativa que isso possa acontecer. Agora, todos aqueles que contactamos por entender que poderiam ser úteis ao clube, nenhum deles mostrou disponibilidade para fazer parte. O grupo de trabalho do Desportivo Chaves foi surpreendido na passada quarta-feira pelos utentes da Santa Casa da Misericórdia de Chaves, que vieram até ao estádio para cantar os Reis para o plantel flaviense. No final dos cantares dos Reis, houve um convívio com os utentes da Santa Casa da Misericórdia a comerem um bolo rei no bar do clube, oferecido pelo grupo de trabalho flaviense.